ajuda a gente! Menor, eles ameaçaram dar 3 capas! Menor, na moral, qual é, menor? Ajuda nós aí, qual é, menor? Qual foi? Porra, eles ameaçaram dar 3 capas na gente, eu nem sei o que é capa, menor! Eles estão gritando ali dentro pra pegar mestre! Quem é o mestre, mané? Ai, meu Deus! Caralho, qual é, gordinho? Qual foi? Gordão cheio de medo de ratinho, mané, qual é? Qual é, mané? Foi mal.